Salve galera, aqui é o Rodrigo falando, trazendo mais um vídeo para o canal Rodrigo Araújo Gameplay. Galera, enfim, a espera terminou. Eis aqui para vocês a nova versão do Actros VR Rodrigo Araújo Gameplay. Olha aí galera, estou fazendo aqui um giro em 360 para vocês conferirem aí o meu mod atualizado. Só nesse giro aí, galera, vocês já devem ter percebido que tem coisa diferente aí, né? Só no visual vocês já conseguem ver, ó. Olha aí, rapaziada, que top. Queria, antes de mais nada, agradecer o Nielsen Oliveira por esse trabalho fantástico que ele fez na atualização do meu mod. Trocamos ideia aí várias vezes. Ele atendeu prontamente quase que 100% de tudo que eu pedi para ele, com eficiência, com qualidade, e o mod ficou show de bola, pessoal. Mais show de bola ainda do que era antes. Olha só isso aqui, ó. Dá um ligue nesse tanque extra, malandro. Olha aqui, ó. Então, pessoal, agora eu vou mostrar para vocês aqui, em primeiríssima mão, o que mudou no Actros BR RAG, beleza? Antes de mais nada, pessoal, eu vou começar falando das correções, tá? Primeira coisa, pessoal, o defeito que tinha de multa no sinal vermelho e não poder fazer as paradas para descanso foi corrigido, tá? Já foi arrumado. Outra coisa, eu tinha notado, pessoal, vou usar aqui essa pintura como exemplo, que ao redor dos faróis e aqui ao lado do friso da grade dianteira, tinha umas sobras de tinta, né? E o Nielsen prontamente foi lá e corrigiu tudo. Agora ficou perfeitinho aqui, ó, direitinho. Outra coisa, galera, que eu fiz aqui, que foi atendendo a pedido de algumas pessoas que usaram o mod, é sobre o farol de milha, que agora ele acende e que eu vou mostrar para vocês já já, certo? De parte de correção, pessoal, é isso. Tem mais uma coisa, galera. Aqui, ó, no caso do chassi rebaixado alongado, o lameiro realista dianteiro ficava enterrado no solo. Então, o que acontece, galera? O opcional de lameiro realista dianteiro foi removido do chassi alongados. Então, agora, pessoal, chassi normal para utilizar o lameiro realista. Tranquilo? Então, pessoal, vamos entrar aqui na concessionária da Mercedes-Benz para eu mostrar para vocês todas as novidades do Actros BR RAG. E aqui vai mais um, ó. Vocês estão lembrados, galera, daquele ronco que eu usava? Agora, pessoal, esse ronco é padrão do Actros BR RAG. Agora ele já tem um ronco próprio. E sabe qual é a melhor notícia? Eu já testei, galera. Se vocês quiserem utilizar outro mod de ronco, vocês também podem, porque é compatível. Então, se vocês não quiserem usar o ronco nativo dele, pode usar outro que funciona. Tranquilo? Vou dar uma esticadinha aqui na oficina. Vamos lá, rapaziada, deixa eu mostrar para vocês aqui o mod, ó. Como sempre, vocês vão escolher aqui o segundo caminhão. E vamos lá, galera, ó. Cabine não mudou, pessoal, tá? São só essas três aqui mesmo. Chassis também continuam os mesmos. 4x2 longo, 4x2 longo rebaixado, 6x2, 6x2 longo rebaixado,
6x2 longo rebaixado traseiro, 6x2 longo traseiro, 6x4 longo e 6x4 longo rebaixado, beleza? Motorização, pessoal, pode usar qualquer motor que o ronco vai funcionar em qualquer motor. Transmissão também fica a critério de vocês, certo? Eu vou escolhendo e vou montando aqui, beleza, pessoal? Interior, pessoal, interior continua o mesmo, ó. Os dois interiores padrão do Actros e o interior Rodrigo Araújo Gameplay, ó. Beleza? Eu vou escolher esse daqui hoje e vocês já vão entender por quê. Aqui, pessoal, a primeira novidade do mod é essa skin aqui, ó. Essa skin aqui, pessoal, é uma skin edição limitada que a Mercedes-Benz fez na Europa. É uma skin comemorativa do Actros, certo? E aí, galera, o que acontece? Lá na Alemanha, eles colocaram essa skin aqui nas cores prata e preto, tá? E aí, olha só aqui, ó. Vocês só vão escolher aqui, ó, esse primeiro quadrado. Se quiser o prata, deixa do jeito que tá. Se não, aí, ó, vocês podem mudar pro preto, ó. E pode mudar aqui também se quiser, ó. Tranquilo, pessoal? Essa skin aqui, pessoal, é da RSS Skins. Foi feita pelo time da RSS Skin Design e incluída no mod, tá? Eu vi a foto dessa skin comemorativa no Twitter. E aí eu tirei um print e pedi para o Rick fazer para mim. E como sempre, com a maior maestria do mundo, ele fez para mim em tempo recorde e com uma eficiência incrível. Quero mandar meu salve aqui pro Rick Silva e para toda a equipe da RSS. Aqui, pessoal, ó, aqui vocês já conhecem. A skin Rodrigo Araújo Gameplay continua normal. As pinturas metálicas e comum seguem funcionando. A DLC também, ó. DLC aqui da empresa SCS, ó, funciona tudo. Eu vou manter aqui, pessoal, na cor prata, igual vocês viram lá fora, que aí já já vocês vão entender por quê. Vamos lá, pessoal, chegou a hora que interessa. Opcionais. As barras continuam as mesmas, ó. Vocês podem usar aí qualquer uma a critério de vocês. Eu costumo usar a minha que eu gosto aqui, ó, a barra Kelsa. Aqui, pessoal, é a pintura, ó, tá vendo, ó? Meio preto, preto, topo preto, pintável e topo pintável. Aqui atrás, galera, ó, vocês vão ver que tem outro marcador aqui, ó, ó. Deixa eu aproximar aqui, ó. Ó, tá vendo, ó? Esse é o marcador que eu falei para vocês, pessoal. Agora, ó, os milhas aqui acendem, tá? Vocês podem escolher azul, que é a cor padrão Xenon, e a cor branca, tá? E como que faz para acionar o Xenon, Rodrigo? Letra O no teclado. Apertando a letra O, pessoal, vai acender o milha e vai acender uma outra novidade aqui, ó. A luz interna da cabine. Tranquilo? Vou botar aqui a luz azul. Os quebra-matas, pessoal, continuam os mesmos modelos, não houve alteração. Deixa eu tirar ele daqui. Pronto. Grade, pessoal, continua igual, ó. Cromada, cor da pintura e preto. Aqui, pessoal, ó, é a pintura base, essa pintura lateral aqui, ó. Ó. Topo preto, preto. Topo pintável e tudo pintável. Tranquilo? Aqui, galera, ó, são as antenas realistas. Ó, é aqui e aqui. Continua padrão. Ó, esse aqui, pessoal, é a outra novidade do mod. Ó, é o tanque extra. Tá? Tem ele aqui cromado redondo e cromado redondo custom. Que vai ser adicionado aqui o logo da Mercedes na lateral. Aproveitando que a gente está aqui, pessoal, outra novidade, ó.
Agora tem antena realista na traseira, esquerda e direita, tá? Aqui são os lameiros dianteiros, que eu falei para vocês que agora não funciona mais no chassi rebaixado, tem que escolher o chassi normal para funcionar. Aqui, pessoal, ó, outra novidade, ó, foguinho. Foi adicionado foguinho aqui na lateral. Importante, pessoal, se você for usar o mod com a saia lateral, não use o foguinho. Ou você usa um ou você usa outro. Tranquilo? Aqui são os tanques. Ah, perdão, pessoal, desculpa. Aqui são as saias, ó. Preto, pintura, preto deluxe e pintura deluxe. Tranquilo, pessoal? Deixa eu tirar o foguinho daqui. Aí aqui, pessoal, ó, se você for usar sem a saia lateral, tem um escape diretão, que já tinha antes. E aqui é a barra lateral, ó, para você colocar debaixo da saia, certo? Deixa eu achar aqui, pessoal, o opcional do tanque. Para mostrar para vocês que continua funcionando aqui, ó. Deixa eu tirar isso aqui. Deixa eu tirar a saia. Aqui é o foguinho. Ó, aqui é o tanque, pessoal. Ó, original quadrado cromado e original redondo. Aí, se você quiser usar o diretão, você põe o diretão aqui. Beleza? Aqui, pessoal, os paralamas permanecem iguais, ó. Fechado pintável. Fechado preto, cortado pintável e cortado preto. Aqui, galera, ó, é outra novidade, ó. Essa aqui, ó, é a quinta roda da Yost, tá? Você pode usar original, aqui, ó, o logotipo da Yost aqui, ó. E pintável na cor preta. Beleza? Continuando, galera, essa aqui é outra novidade, ó. Essa moldura que vem aqui, ó, debaixo do para-brisa dianteiro, ó, você pode agora escolher original, pintado ou cromado. Beleza? A mesma coisa, pessoal, os espelhos dianteiro e lateral, ó, original, pintura e cromado. Aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês, ó, original, pintura e cromado. Aqui, galera, a mesma coisa no parasol, ó. Outra novidade que foi incluída, ó. Original, pintura e cromado. Tranquilo? Aqui dentro da cabine, pessoal, ó, essa é outra opcional que eu pedi para que fosse colocado, ó. O logotipo da Mercedes-Benz. Esse aqui, ele acende junto com a cabine. Esse aqui é o logo normal. E aqui é a bandeira do canal Rodrigo Araújo Gameplay, ó. Que eu pedi para colocar, certo? Os adesivos continuam os mesmos aqui no canto. Aqui são as placas. Espelho, ó, plástico, pintura e cromado. Aqui em cima, pessoal, são as luzes da cabine, ó. E aí vocês vão escolher, ó, branco, vermelho, laranja, verde e azul, tá? Aí quando apertar a letra O, acende. Aí vocês vão escolher a cor. Aqui em cima, pessoal, outra novidade, ó. Foi incluído o Maxi Clima, ó. Modelo 1, modelo 2. Esse aqui é o resfriar, ó. Modelo 1 e modelo 2. E mantém-se o vidro normal, tá? Aqui, pessoal, vocês perceberam que vocês podem escolher na cor do caminhão ou na cor branca. Tranquilo? Aqui são as barras de luzes, tá? Aqui foi incluso essa opção de somente os pontos para vocês montarem do jeito que vocês quiserem. E aqui são as barras normais, ó. A barra Kelce, as outras demais barras, beleza? Luz rotativa. Aqui, pessoal, ó, é o rastreador. É outra novidade que foi incluído no acessório, ó. Você coloca o rastreador aqui. E ele aparece no painel do caminhão. Tranquilo?
Aqui demais, pessoal, é tudo normal, continua normal. A opcional de pneu, o lameiro traseiro, que continua igual, ó. Vocês podem escolher aqui ao gosto de vocês, tá? Ó, tá aqui o lameiro, ó. Deixa eu tirar isso daqui da frente, ó, para mostrar pra galera, ó. É que eu não botei aquele mod de câmera de distância, pessoal, então atrapalha um pouco pra ver, ó. Mas ele tá aqui, ó. Ó, o lameiro aqui, ó. Beleza? Interior de cabine, pessoal. Aqui é que teve a maior mudança, ó. Aqui que eu falei para vocês, ó, o rastreador. Aqui, ó, agora vocês podem escolher, ó, tem o DVD, MP3 player, o MP3 da Pioneer e se você quiser manter o original. Tá? Aqui agora tem rádio PX, ó. Três modelos para vocês escolherem. Aqui, ó, continua compatível com a DLC de acessórios da SCS, ó. Se vocês quiserem colocar a cortina, o penduricalho aqui, ó. A flâmula no vidro. Beleza? Aqui é o para-brisa que continua com as três mesmas opções, ó. Original, escuro e meio escuro. Aqui, ó, continua os acessórios, ó. Aqui a xícarazinha de café, ó. Aqui os acessórios, aqui tem mais opcionais, ó, para você escolher aqui o limpador, ó. Se você quiser pôr itens na poltrona. Aqui a antena traseira, aqui é o que eu mostrei para vocês do logo. Beleza, pessoal? Isso aqui é tudo que mudou no Actros Rodrigo Araújo Gameplay. Eu estou muito satisfeito com o resultado final e eu espero que vocês gostem. Então, pessoal, deixa eu dar partida no caminhão aqui para mostrar para vocês a iluminação. Olha lá, galera, apertou a letra O, acende aqui o milha e acende a cabine, olha lá. O foguinho, pessoal, quando vocês escolherem o foguinho, quando vocês acenderem os faróis padrão do caminhão, o foguinho acende junto. Deixa eu colocar aqui para acender a auxiliar do teto. Olha aí, galera, ó, tudo funcionando perfeitamente bem. Tranquilo? Agora vamos aqui do lado, pessoal, que tem mais uma surpresinha para vocês. Olha aí, pessoal, que coisa linda, ó. Se vocês querem o um mod aí, pessoal, o um mod padrão, bem feito, qualificado, vou deixar o perfil do Nielsen Oliveira aqui no Facebook, na descrição do vídeo, o perfil do Facebook dele. É só entrar lá, entrar em contato com ele para fazer a sua encomenda. O cara é especialista em mod bitruque e faz coisas como essa aqui, ó. Pode ir lá que eu assino embaixo. Tão curioso para saber qual que é a surpresa, pessoal? Olha a surpresa ali no canto, ó. Deixa eu desligar aqui, botar a câmera zero. Olha aí, pessoal. A surpresinha que vem junto com o mod aí, ó. Mais um trabalho da RSS Skins. O meu salve mais uma vez pro Rick Silva, porque o cara é demais, ó. Olha aí, ó. Esse aqui, pessoal, é o reboque aéreo da SCS com a skin personalizada e reestilizado. Olha a traseira, malandro. Olha a traseira desse reboque, ó. Deixa eu tentar chegar mais perto aqui, pessoal. Isso porque a câmera zero já reduzi, hein? Mas acho que. Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu tentar reduzir mais. Espera um pouquinho, pessoal.
tentar reduzir mais a velocidade aqui, ó. Aí, agora sim. Aí, pessoal, ó. Isso aqui que eu queria mostrar para vocês, ó. Tem um logotipo da Mercedes-Benz aqui na traseira do reboque, ó. E aqui, pessoal, ó, é uma espécie de asa aerodinâmica. E o escapamento do reboque fica aqui debaixo, ó. Ó, que da hora. Outra coisa que eu quero que eu vou mostrar para vocês, pessoal, tá vendo aqui, ó, esse contorno verde aqui atrás? Ele acende. Isso aqui é a luz de freio do reboque, ó. Olha que top, mano, isso aqui, ó. Foi feito nessa cor, galera, para fazer conjunto com essa pintura aqui. Tranquilo? Então, bora, vamos mandar o um engate da bagaça aqui para mostrar para vocês. Deixa eu colocar um retrovisor aqui para olhar. Olha o alerta de ré como ficou, pessoal. Engatou. Aí, pessoal, quando pisa no freio. Olha isso aqui, ó. Tá de brincadeira, hein? Fala sério se o mod não ficou qualificado com esse conjuntão aí. Bora, negada. Pra finalizar aqui, vamos dar uma voltinha no quarteirão aqui com o conjuntão, rapaziada. Gostaram do apitinho da turbina ou não? Você é louco, hein, meu? Fala sério.
É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da nova atualização do Actros BR RAG. Espero que todos vocês façam bom proveito do mod. Divirtam-se bastante, façam bastante vídeos, bastante frete por aí, beleza? E esse aí é mais um presente do canal Rodrigo Araújo Gameplay para todos vocês. O link para download estará na descrição. Tranquilo, pessoal? Só peço a vocês aí, quem for gravar com mod, direciona o link de download para esse vídeo aqui. Tranquilo? Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like de vocês aí para dar aquela fortalecida no canal. Compartilhe este vídeo. Não esqueça de deixar o sininho ativado para receber as notificações de novos vídeos aqui no canal. Beleza? Mais uma vez eu repito que o link de download do caminhão estará na descrição do vídeo. Beleza, pessoal? Fiquem com Deus. Um ótimo domingo para todos vocês. E façam bom proveito do mod. Tamo junto, galera. Até a próxima. Fui!